Hoje irei refutar Matheus Jaguar, espero que goste. O Matheus Colgar disse que o Puma da Mata Atlântica pesa 80 kg, porém o Sandro refutou ele mostrando a tabela de pesos de Puma da Mata Atlântica, e o maior Puma da tabela tinha apenas 57 kg. Porém o Matheus Jaguar disse que toda fonte inglesa é falso kkkk. O Matheus Jaguar tentou uma forma patética de refutar o Sandro. Ele mandou algumas fontes de Puma pesando 80 kg, e mandou uma fonte de Puma fêmea da Mata Atlântica de 72 kg, mas era apenas uma fonte de G1, e ele acha que fonte de G1 vale mais que tabela científica kkkk. Mas irei provar que G1 é genérico. O próprio G1 publicou uma fonte de uma onça de 180 kg que foi atropelada kkkk. Mas como vê, você pode ver, é uma onça bem pequena para pesar 180 kg. Para vocês terem uma ideia, olha só uma foto de uma onça do Pantanal com estimado 135 kg de peso. E é bem maior que a suposta onça de 180 kg. E o projeto científico OnSafari menciona que a maior onça do mundo tinha 148 kg. O que mostra que o G1 apenas falou os achismos deles. Ou seguiram um morador local que afirmou que a onça tem 180 kg sem saber de porra nenhuma. E não acaba por aqui. O G1 afirmou que teve uma sucuri de 10 metros, sendo que a maior sucuri do mundo tinha apenas 7 metros. Existem vários relatos de sucuris de 10, 12 até 20 metros, mas são relatos de caçadores sem prova nenhuma. Mais uma vez o G1 usou achismos para falar o tamanho da sucuri. E o Matheus Jaguar acredita mais em G1 que usa achismos do que em tabelas científicas. O maior puma da Mata Atlântica tinha 57 kg, e você não vai poder fazer nada para mudar isso kkkkk. O Matheus Jaguar gay foi refutado kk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 k